Pessoal, nesse vídeo aqui agora nós vamos aprender a diminuir o volume, ó, do som aqui das teclas, tá, gente? Do controle de acesso. Bom, para isso, entre em programação, asterisco, mais a senha de programação. Para diminuir o volume, digite então 70, hashtag. Finalize com asterisco. Olha, pessoal, como ficou baixinho agora, ó. Tá vendo, gente? Para você aumentar o volume, então, digite asterisco, entre em programação com a senha de programação, 71. Finalize com asterisco. Ok, pessoal? Um forte abraço.